Nossa, foi realmente. A princípio eu fiquei acho que uns 2 segundos pensando. Eu falei, deve ser uma brincadeira, né, comigo? Porque a madrinha, na minha opinião, sempre será a nossa querida Hebe, né? Hoje, como madrinha espiritual e será para sempre. Ela fez história na televisão brasileira e fez história para as crianças da ACD. Então eu quero honrar, não é, esse título e farei com muito carinho, não só como mulher, mas também como mãe. Mais de 500 veículos de imprensa, desde os independentes até os grandes. Um recorde, ou seja, um sucesso total o Teleton deste ano. Ai, sem dúvida. Com relação à nossa meta, a gente precisa chegar aos 26 milhões. E eu tenho certeza que o papel de vocês, desde o dia que vocês divulgam, né, através da nossa coletiva, até um momento como esse que vocês estão aqui, é fundamental para que a gente consiga chegar aos 26 milhões. Eu tenho que agradecer, de coração. Por favor. Teleton 2013.